Olá pessoal, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Dona Com e no vídeo de hoje teremos o unboxing do meu novo telefone, um iPhone 7 normal. E sabem o que isso significa? Vão deixar de ouvir esse barulho aqui. O ruído, o famoso ruído que vocês sempre reclamam, melhoram nos áudios, não sei o que, não sei o que. Vai acabar, graças a... Tará! Tá vendo que eu só estou lá, mas pronto. Fazer o unboxing. Só para dizer que chegou com alguém que trouxe de Portugal para mim, comprou para mim, mas eu ainda não paguei. Vou ter que vender esse telefone que eu estou a filmar agora, o meu antigo telefone, é um 6S normal. Já agora, se estiverem interessados, 6S normal de 128 GB. 6S normal não, 6S de 128 GB. Vou vender para poder pagar o 7. É basicamente um investimento para aqui para o canal. Então, foi mesmo necessário. Para melhorar a qualidade dos vídeos, dos áudios, já não vou precisar fazer legendas daqui para frente, se Deus quiser. E abrindo a caixa. Supostamente ele tem 256 ou 128, eu não sei, vamos ver agora quando abrir a caixa. Direita a câmera, peraí. Agora estou botando a cabeça. Enfim, né? Enfim. Já, está escondido. Aberta a caixa. Aqui está o manual de instruções, os autocolantes. Já tá ligado. O telefone é preto, iPhone 7. Ai, hello. Ele vem com essa etiqueta aqui, que é de 128 GB, mas acho que isso não é possível. Mas pronto. Mas pelo que eu estou a ver aqui, ele já foi usado. Ele é usado. Sim, aqui. Veio apenas com esse carregador ou com esse cabo. E não tem carga. Não está carregado. A caixa veio assim. Veio com esse cabo. Isso aqui, a Suzette é que comprou para mim. Ela é a pessoa que trouxe para mim. Ela também comprou os auriculares, porque aqui não veio nada. Basicamente, comprou também. E comprou essa capinha. Então, capa. É tudo. Basicamente é isso. Não tem mais nada. Eu queria abrir o telefone para vos mostrar como é que é, quantos gigas tem completo, mas está sem carga. Vou esperar carregar um pouquinho. Depois eu volto para mostrar o telefone a pesquisar. Então pessoal, aqui está o telefone, já liguei.
Tá carregado um bocadinho. Mas... Epa. Yeah. Já deu pra ver que tem qualidade. Graças a Deus os áudios vão melhorar, os vídeos vão melhorar. Mas aqui a bateria só tem 70%. Ou seja, não tem uma bateria assim 100% ok. Mas pronto, já é alguma coisa. Quanto à capacidade, tem 128. É a mesma coisa que o telefone antigo, o 6S. Yeah. É para tudo que eu queria, só a qualidade do vídeo e dos áudios, né? Mas pronto. É isso. Esse é o set. E este foi o unboxing do meu novo telefone. Yeah. É tudo. Agora vou importar as minhas coisas, meus aplicativos, as minhas fotos e vídeos e tudo mais. Agora vamos ao unboxing da minha ring light. Quem viu o vídeo anterior deu conta que eu estava muito empolgada para mostrar, então pronto. Vou começar pela base do tripé. Ai, maravilha. Estou mais empolgada com a ring light do que com o telefone, tá vendo? Porque o meu sonho mesmo máximo é ter um iPhone 7 Plus. Tipo, estou mais próximo agora de ter um iPhone 7 Plus. Você pode estar falando, você é muito burra, já existe o X, o 12, o 11, mas eu só quero mesmo o 7 Plus, minha cabeça parou no 7 Plus, então tipo, ainda não estou assim muito empolgada com o iPhone 7, ainda mais não sendo novo e de ter telefone de segunda mão, é um curso que eu vendo, compro, então já... E aquele meu 7 Plus de novo na caixa, mesmo comprando com suor, com sacrifício, vai me guardar mesmo só à toa, não quero X, não quero nada. Vou chegar lá, escrevem aí, vou chegar lá. Mas prontos, o fogo é o unboxing eu falo muito quando estou empolgada. Do tripé. Vamos lá, abrir. Não quer abrir. Cheio tripé. Eu já falei que eu não tenho maturidade. Cheio, monengue. Eu já falei que eu não tenho maturidade. Tipo, não sou mãe de família, né? Quer dizer, eu não sou mãe, mas vocês entendem. Ai, que emoção, já vi muitos vídeos assim, agora chegou a minha vez. Tu abriu ou tu achar? Ah, tu abriu. Ou tu achar? Não? Tipo, esse é pra abrir e fechar, né? Agora eu quero tratar. Aqui, ó. É assim. Pra apertar. Nunca apertar. Few moments later. Não tá apertar, tá tipo pra girar eternamente. Mas pronto, ainda vai ficar assim. Agora. Espera, eu vou ficar de pé. Vou girar o meu tripé atual, que é a máquina de lavar, vocês viram nesse vídeo aqui. E vou girar para tentar posicionar bem as coisas. É assim. Eu não sei quantos metros tem, deixa eu ainda ver quantos metros tem. Só tem informações dessa parte. Mas pronto, vamos abrir aqui essa parte. Sabe, aquele abre, ele fica assim. Já dá pra ver que... Só por chegar até aqui já dá pra ver que tem 1 metro. Deixa eu ver se aqui abre mais. Aqui não abre mais. Esse não é uma parte que eu quero. Quanto mais aberto assim, mais estabilidade tem. Se deixar muito assim, tem mais facilidade de cair. Então vou deixar aberto para não haver desequilíbrio. Já vou deixar assim.
Só que eu não vou conseguir apertar aqui nessa parte para deixar assim fixo. Pode cair para baixo. Ó, não faz mal. Faço assim. Agora, acho que aqui também cresce mais. Ah, então tem mais de 1 metro. Devem ter por aí 2 metros. Mais de 2 metros. É mesmo bem comprido. Só que não dá pra ver. Espera, eu vou tentar fazer isso. Tá vendo? É não bem grande. É grande. Vou baixar um pouquinho. Tenho ring light. Aqui vem um mambo, né? Mambo. Uma tampinha. Agora vai esse mambo aqui que é para girar ele, para fazer vários ângulos, várias posições. Eu tô a girar que nem uma louca, mas prontos. Vai aqui. Que eu já vi vídeos a explicar como é que se monta, então já estou acreditar. Vai aqui. Quando você apertar isso, essa bolinha gira. Vou deixar apertado. Agora, coisa mais importante. Acho que essa porquinha, essa porca, ele vai aqui para ficar apertado. É mesmo isso, já apertei, deixei assim no mais aberto, quer dizer, nem muito aberto, nem muito fechado, para ter estabilidade. E agora vamos para a ring. Ai, meu Deus, meu Deus. Ai, já foi. Vou deixar aqui. Tem que girar essa parte. Espera, vou deixar mais um pouco essa parte. Agora, gira isso. Gira, gira, gira. Gira aqui, gira aqui, gira. Gira aqui, gira aqui, gira. Você vai fazer isso aqui. Tipo, se quiser fazer esse ângulo, se quiser fazer esse, se quiser fazer assim. Esse é mais ou menos para isso. Põe para baixo. Tipo, estou a fazer um vídeo que eu estou sentada, ok? Para focar só assim. Mas você não está entendendo, mas eu estou entendendo, nega. Você não. Que emoção, eu não sei explicar. Mas pronto, isso é para girar. Vou deixar assim apertado. Para vertical, né? Vertical. Né? Vertical. Agora, antes de ligar, vou pôr esse camambo, que é para pôr o telefone. Espera. Isso encaixa assim, não? Agora isso encaixa aqui. Tá torto! Você não falou nada aqui, tá torto! Com sua cabeça! Agora sim. E acho que agora tá direito. Agora você encaixa aqui. Já! Essa parte vou deixar mais um pouco isso aqui. Aqui também dá.
Essa parte onde entra o telefone. Bom, vocês já viram o telefone? Vou pôr o telefone aqui. iPhone 7 Plus. Não, não é 7 Plus, é só 7 Plus. Tcharam! Yeah. Essa opção tem um ring light. Eu tenho um ring light na nossa cabeça. Eu já estou a começar a me revelar. Mas pronto. Vou tirar o telefone daqui, porque acho que cai de tanta emoção. Já. Então chegou o momento mais importante, que é ligar na tomada. Ele só vem com uma entrada USB. Não com uma entrada USB. Você tem que comprar isso aqui. Eu vou utilizar essa aqui que a gente comprou para mim. Porque eu não vou utilizar, acho que esse cabo tão cedo. Vou utilizar o meu até acabar de gastar. Depois eu vou utilizar esse cabo. Então, isso aqui não precisa. Fica para ring, especialmente para ring. Te amo, sabes? Te amo! Eu te amo, ring light! Agora vamos lá vir. Vou aproximar mais. Tem aqui o botão. Isso é aqui. Onde você? Aqui para aumentar a intensidade, para diminuir. Cheio. Para aumentar. E nem para mudar as coisas. Será que a minha está estragando? Até essas manias me coisam. Muda. Cheio. Vou deixar aqui baixinho. Para ficar já perto do chão, caso eu caia ou desmaie. Não está mudando. Será que coisa? Essa fêmea não está boa? Model. Não está mudando. Mas aqui acendeu, velho. Vou subir. Vou tentar mudar de fêmea. Esse aqui não está bom. Desceu, tá maluca? Era feia! Tchucu, tchucu, tchucu! Caraca! Nada. Olhem só! Pera! A teu telefone está todo esquecido. Isso é o YouTube, tem que gravar assim. Conseguem ver? Espera. A bola dos meus olhos conseguem. Eu vou chorar! Vossa cabeça! Eu estou muito emocionada. Para não dizer assustada. Tem um ring light, gente. Não estou acreditando. Tudo é bom, já? Tudo é bom. Model. Vamos ver o que esse botão faz. Muda de cor, tá no quente. Esse é o quente. Ai, tô muito confusa. Eu tô muito confusa. Esse é o frio. Ai, tchucu. Vou deixar o telefone aqui. né? Eu sou muito burra porque eu não uso já. Pelo círculo nos meus olhos, vocês conseguem ver que eu sou feia. E o círculo dos meus olhos diz que eu tenho um ring light. Sou feia com ring light, já? Eu sou assim burra, por quê? Moda, já meteu frio. Não, esse aqui é o frio. Aquele é o normal. Frio, quente, normal, Frio, quente, normal.
Agora, aqui uma luz que gira, tipo várias cores. Agora várias cores também a girar. Agora também lilás e azul a girar. 4 cores a girar. Aqui é só. Aqui é tipo arco-íris, tipo várias cores que mudam. Aqui é só azul. Aqui é só vermelho. Sexy. Aqui é só verde. Aqui é só, não sei, acho que é azul também. Só amarelo. E pronto, é isso. Aqui é desligar. E é desligar. Vou deixar no... Eu quase que não vou usar essas cores. Vou meter sempre no amarelo, parece. Olha. Yeah. Mas isso é potente, mesmo sendo pequena, é mesmo potente. Oh, Jesus! Vou fazer muitos vlogs. Yeah. Agora, vou meter o done. Aqui, done. Dessa para reduzir a temperatura. Não estou conseguindo. Aqui tem up. Socorro, não está focado. Não está focado. Como é que se faz isso para focar? E acho que agora tudo tá bom. Aqui tem up, aqui tem down. Eu sei que dá para aumentar a intensidade da luz e diminuir. Só que eu não estou conseguindo. Está metendo no... agora tá. Tá vendo? Quase que tá tipo, não tá acesa. E vou aumentar. Mano, isso cuida. Vou apagar agora a luz do quarto para vocês verem o antes e o depois. A luz do quarto está apagada, mas a da casa do banho está acesa. Vou desligar. Sem a luz da ring light. Com a luz da ring light. Vou pôr no mínimo. Aqui está acesa, mas só um bocadinho. Agora vou pôr no máximo. Isso cuida muito. Fazer vídeo de make, já não vou sofrer. Naquele vídeo aí que eu tava me preparando para ir no casamento, o marido aqui tava fazendo o papel da ring light. Viste, marido? Vem aqui comentar. Valeu a pena ou não valeu? Quer dizer, uma coisa não tem a ver com a outra, né? Mas sofri uma coisa. E hoje consegui bater uma ring light. Enfim, tô muito feliz mesmo. Tô muito feliz. Não tenho nada pra mostrar, mas tô tão feliz que eu não quero desligar a câmera. É isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado e vibrado comigo, sentido a minha emoção. Não se esqueçam de deixar o like para ajudar o canal a crescer, subscrever o canal, deixar aqui nos comentários o que é que vocês acharam e dizer os parabéns. Sei que as pessoas que vão dizer parabéns não são de Benguela, porque a maioria das pessoas de Benguela não gostam de comentar no meu vídeo. As pessoas gostam de comentar de outras províncias e de outros países. Mas já agradeço mesmo assim por visualizarem. E é tudo, gente. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau! O próximo vídeo será um vlog. Um vlog de rotina, só para estrear minha ring light. Como vocês gostam muito de vlogs, então vou fazer um vlog. Beijos!